E aí pessoal, beleza? Bem-vindos mais uma vez ao Drift Race BR. Galera, eu tô aqui em Okayama, a pistinha aí, ó, top demais, onde vai ser a próxima etapa do nosso campeonato. A primeira foi em Long Beach, eu fui muito mal. Vocês viram aí, quem acompanhou, cara, eu classifiquei em terceiro lugar no top 16, então eu fiquei muito bem na classificação, mas nas batalhas foi foda. Pra vocês terem ideia, tinha acho que 46 pilotos, cara. Eu classifiquei em terceiro, eu fiz uma volta muito boa na classificação, mas na batalha eu enrolei com o setup do carro e não consegui andar, meu carro escorregou muito, enfim. Vacilei e saí logo depois do top 16. Eu já perdi aí pro Thomas, que anda muito bem também. Não é nenhum desmérito perder pro Thomas, que anda bastante também, galera. Então vou aqui agora, deixa eu entrar no carro, visão interna aqui. Eu tô de 180, eu vou mudar um pouco. Essa etapa agora, a gente pode, durante o campeonato, pode mudar de carro uma vez. Eu vou com 180, me adaptei com ele aqui melhor, mas vou mostrar pra vocês. Galera, então aqui ó, quem larga na direita vai atrás, quem larga na esquerda vai na frente, beleza? Então você tem que sair aqui. A pista é bem difícil, cara, eles escolheram as duas pistas mais difíceis pro começo do campeonato. Vamos lá, tem aqui a skip point, aqui é a zona de iniciação de drift, tem que iniciar no drift. A dianteira do carro tem que passar aqui nesse skip point interno. Depois a traseira do carro, ó, dois skip points, a traseira do carro passar aqui. A gente faz meio que um pêndulo, porque a dianteira do carro depois tem que passar nessa marcação, a traseira nessas duas marcações aqui. Aí você tem que passar raspando no muro nessas duas marcações aqui, e a dianteira depois nessa marcação, faz o S, finaliza aqui, ó, a dianteira passando aqui, e aqui termina o drift. Galera, a pista é difícil, não é fácil. Eu vou voltar aqui, ó, de novo. Vou tentar dar uma voltinha sozinho aqui. Daqui a pouco vai chegar a galera do online aí. Mas vamos dar uma voltinha aqui só pra vocês poderem verem como que é mais ou menos. Ó, o carro tá com setup original, tá? Não mexi em nada. Ó, já deixei ele espalhar demais, ó. Comeu ali um pouco. Já teve que passar aqui. Traseira passando lá, depois a traseira passando perto do kick point, dianteiro nesse kick point aqui, quase rodou, e finaliza aqui o drift. Cara, muito difícil, muito top a pista, mas ela é bem desafiadora. Então, vou chamar a galera para online aqui e vamos embora pro rolê. E aí pessoal, beleza? Bem-vindos mais uma vez ao Drift Race BR. Galera, tô no servidor aqui, como eu falei com vocês, agora já tô online com todo mundo, em Okayama. Tá aqui com o 180 azul, o Todd. Falou aí, Todd. E aí, galera. Todd não tá participando do campeonato, graças a Deus, porque ia ser mais um pra poder pegar rabo. Tô com o João Vitor também, o João Vitor tá no 180 rosinha. João Vitor, fala aí. Opa. Também não tá participando do campeonato, João Vitor. Opa. Tá participando também não? Tô ouvindo. Né? Tá participando também não, tá? Não, tô aqui, ué. Não, mas você tá participando, alô, do campeonato? João Vitor, alô, alô, alô. Tudo, VDC. Tá, mas o nosso não tá não, né? Não, o nosso não dá por causa do horário e tal, né? É. Pois eu, mas... Então vamos simular a batalha aqui, galera. Vamos lá. Vamos com... Deixa eu ir na frente da primeira passada aqui. Vou na frente da primeira passada. Quem vai vir comigo? É o Todd primeiro. Então vamos na frente com o Todd aqui. 3, 2, 1, vai. Tá, onde é robôzinho também. Mais ou menos aqui. Passei perto ali. Ai, o Todd na porta aqui. Foi boa, foi boa. Eu não tinha mexido na relação de marcha do meu carro, deixa eu mexer um pouquinho aqui. Quase, pra mim. Fiquei longe, não. Ficou longe? Ó, 3, 2, 1, vai. Lembrar que eu não carreguei tudo. Nossa, pode. Caramba, teve umas passas, teve uma transição ali, foi bonito, mas agora agarrou. Galera, essa é que é a pegada
dessa pista, cara. Não é fácil, vocês estão vendo. É uma pista bem complicadinha. Deixa eu ir com o João Vitor aqui agora. Deixa o João Vitor aqui. João Vitor, pera aí. Vamos lá, hein? Vambora. 3, 2, 1, vai. Pode ir? Pode ir. João Vitor na tela, faz teu nome, garoto. O Todd vem atrás aí, espiar. Ficou lá fora, quase que eu fico aí. Deu na porta na posição. Esta gestão vai ser o piche no campeonato, cara. Ela é complicada, cara, porque se tu não cuidar, o carro gira ali. Não, e se o lead frear um pouquinho, já era, velho. Você bate ele, e aí você perde. Vamos ver se vai dar certo mesmo. Vai, João Vitor. Opa. Foi, não? Ah, é, terceiro negador. Vai o bonde do 180. O Vitor pulou no Todd ali. Esse bonde aí, hein? Vou fazer uma volta legal de 3 aqui. Porra, Todd, você não regaça. Pô, o Todd fez um furicai gigante, depois meteu um back entry. O que mais você quer? Só isso, velho? Eu tentei aceitar o negócio bom ali. Vai todo mundo junto? Vai dar merda. 4 carros, qual a chance de dar certo? Ah, comecei muito antes. Foi bacana. Bom, galera, isso aí. Agradecer ao Todd aí, João Vitor. Quem mais que tá aí? Tem mais que tá aí? Os amigos que não falam. Tem mais as pessoas que não falam, galera. Valeu. Só apresentar a pista mesmo. E até a próxima etapa aí. Vamos ver o que vai dar. Então, valeu, galera. Até mais aí. Falou!